Fala galera, The Stupids aqui jogando Cartman Autorita. Tá, tanto faz. É, eu não sei jogar esse jogo idiota aqui. Na verdade não é idiota. Oh, Kenny. Vem aqui, Kenny, você tem que morrer. Tá. Não, Kenny. Oh my god! Morreu, Kenny. Nossa, que combo. Não, porra, onde eu tô? Caixa. Cara, o Cartman é muito gordo, ele não devia pular tanto. Muito interessante. Aqui. Caralho, voltei pro mundo normal. Oh, espinho. Não dá pra bater no espinho? Pera aí, oh, Mr. Harrison. Não, Harrison é. Eu disse que eu não sei jogar. First game, menino. Tuk-tuk-tuk. Morre, Kenny. Acho que. Eu só era mesmo a dele e ele ficou. Oh my god! Aí empurra até o rei, tem o gato dele. Calma. Calma. Aí eu dou. Falou, Kenny. Nossa, que combo, hein? Minha energia já tá acabando. Eu vou pegar. Eu vou passar com tudo agora também, ó. Quero nem saber. Peraí que tem um espinho aqui. Fazendo nada. Opa. Tá segurando. Não. Com bastante dá pra segurar. Com bastante dá pra segurar esse passo. Ah, não sabia. Vem, Kenny, vamos chamar até de novo. Oh my god. Empurra ele. Pula com o Kenny. Cara, que rato estranho, meu. Minha energia já tá acabando de novo e eu vou perder o jogo. Ô, galera, a gente daqui a pouco vai... Não sei lá o que eu vou falar também. Bônus level. Então, estou na partida bônus, na mapa bônus. E acho que termina agora. Tem espinho aqui. Ah, perdi. Droga. Não, eu tenho. Tenho mais uma vida. Ah, cara, eu tô com um dó aqui, né? Acho que eu vou parar de matar ele. É muito bom. Oh my god! Não, buguei o Kenny. Droga. Deixa eu ver se eu bati pra cá. Ah, buguei o Kenny. Nossa! Uou! Ah, o cereal forte. Mas agora que eu não preciso, então vai cagar. Vocês vão pegar. Pra só vocês vão pegar, se você tivesse comido abaixo, você vai dar. Nossa, cara. Isso que é passar com tudo. Wait game for daddy, it's helping me poke up. É porque pro rifle você precisa ficar... apertando. Tudo. Só lança chamas bastante, eu acho. Isso pode segurar.
Eu ganhei alguma coisa aqui. Soretinho de Natal. Soretinho de Natal. Nossa, cara, que merda. Falou, galera.